O que a gente espera de mudança é que a Dilma continue mudando mais, mais para os jovens, mais para o Brasil, que venham mais universidades, que a gente consiga ter mais bolsas para estudar fora do país, que esse é um sonho meu, estudar fora do Brasil, e que esse governo traz essa oportunidade de estudarmos fora e o governo pagando os nossos estudos, que o metrô se estenda para além de Cajazeiras, que a gente tenhamos mais oportunidades, que os jovens de periferia eles tenham mais oportunidades. Então muda mais, Dilma, mais 4 anos.